Fala galera, beleza? Eu sou o John De Alves e já estamos aqui na Central da Reação para conversarmos e vermos o novo trailer de Duna. Não vou enrolar muito aqui, galera. Nós já vamos assistir ao novo e o trailer principal, pelo que parece, de Duna. Então já vou pedir para você deixar o like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Aqui tem vídeos todos os dias com as melhores análises, teorias e notícias da cultura pop e do mundo gamer, beleza, galera? Então agora a gente vamos ver esse trailer aqui de um dos filmes mais aguardados do ano. Muita gente gosta dessa história aqui do Duna, que já teve um filme nos anos 80, nos anos 70, nos anos 80, se não me engano, e agora nós teremos um novo filme do Denis Villeneuve, um grande diretor aí, que vai ter um elenco incrível. Nós teremos o Timothée Chalamet, nós teremos a Zendaya e ainda muitos outros personagens incríveis. Agora, galera, sem mais enrolação, bora pra Central e ver o novo trailer de Duna. Estamos aqui, galera, com o primeiro frame inicial com uma Duna, né? Diga-se de passagem. Bora começar e dar o play. Bonito. Zendaya. Rolling over the sands, you can see spice in the air. Isso me parece que tá muito bonito, cara. The outsiders ravage our lands in front of our eyes. Caraca! Their cruelty to my people is all. Dave Bautista. What's to become of our world? O Timothée Chalamet. Caraca! Vão ter vários elementos legais nesse. Oh, Jason Momoa. Foda. About a girl on Arrakis. I don't know what it means. Dreams make good stories. Important happens when we're awake. Who are you? Put on some muscle? I did? No. Denis Villeneuve. Esqueci o nome dele, é o ator do Star Wars, né? Nossa, velho, o elenco tá muito foda. Nossa. Este ano. You never met Harkness before. They're not human, they're brutal. The Duke's son sees too much. This is my dude. Kill them all. God in heaven. Get everything with guns off the ground. Go! Nossa! This is an extermination. Caraca! My family off one by one. Let's fight like demons. Caraca. Dad, what if I'm not the future of House Atreides? Nossa, velho. He's called to it. But if your answer is no. Caraca. My son. If anything happens, will you protect Paul? With my life. Only together can we stand a chance. Caraca. Caraca, muito louco, hein, galera? Caraca, o Oscar Isaac e o Josh Brolin também, galera. Que foda. Vamos voltar aqui um pouquinho, vamos dar mais uma olhadinha. Que eu quero ver um monstrão. Eu gosto de um monstro gigante, velho. Mano, esse filme aqui no IMAX vai ser muito bonito, cara.
Aqui algumas cenas do começo, olha isso, tipo, toda essa questão de exércitos, militares, espaciais, Josh Brolin, Oscar Isaac, é um excelente ator, cara. Sou muito fã do Oscar Isaac, ele também vai ser o Cavaleiro da Lua. Eu gostei muito dele em Star Wars, embora tenham ferrado com ele no roteiro. Nós temos um ator muito bom, né? Aquelas cenas que ele aparece. E aí agora a gente vai ter um novo papel pra ele que vai ser muito interessante, pelo que parece. Cara, muito foda, galera. Eu tô muito animado pra Duna. Eu tenho que reassistir o clássico, né? Que já tem, que é um filme, mano, que tem várias histórias por trás dos bastidores desse filme, né? Do diretor. Mano, é uma loucura. Inclusive, eu quero saber agora o que você achou de Duna. Você tá hypado? Eu quero saber a sua opinião. Comenta aqui embaixo, galera. Eu tô gostando, gostei do que eu vi. Eu quero conhecer mais sobre a história do Duna. Eu confesso que eu tenho que assistir inteiro, né? O clássico, se eu não me engano, dos anos 70, dos anos 80. E eu quero saber o que você acha de Duna. Você gostou do trailer? Mostraram alguns elementos bem legais. Eu adoro ficção científica, tudo que é espacial eu adoro. Então, vamos aguardar pra ver aí. Dia 22 de outubro, nós temos Duna. Comenta aqui embaixo, galera, o que você achou. Eu sou o John De Alves e voltamos logo mais com outro vídeo. Valeu, pessoal. Fui!